malta. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Estamos agora assim em Veneza. Vamos para o nosso cruzeiro pela Croácia e Grécia e vamos pela MSC. Chegámos agora aqui à parte marítima e vamos apanhar um autocarro que nos vai levar até ao cruzeiro. Então, estamos aqui. Aqui são os autocarros MSC. E o Miguel não quis ver o autocarro. Viemos de até aí, olha o que eu tenho aqui atrás. O nosso menino. E aí está a dar lá. Isto é bem grande. Esta é a confusão quando nós chegamos. Isto é só para passar as malas. E pronto, preparem-se. Já passámos pela fiscalização toda, aqui estão as malas. E bora entrar. Ainda levamos esta pequenina para ser mais prático, mais vale trazer as mochilas. Entretanto, estamos abordados por causa das bebidas, mas como temos que comprar os dois iguais, não decidimos comprar os packs, porque ele bebe bebidas alcoólicas e eu não, portanto não valia a pena estar a gastar quase 300 euros por ele. Aqui está cheio de ele vai ali então fazer uma questão, vou ficar aqui. Há imensos brasileiros, portanto, perfeito, sinto-me em casa. Mas pronto, estamos aqui num bar, isto é enorme, e pronto, agora vamos ter que esperar até às 2 da tarde para termos o cartãozinho do quarto e termos o lado, o prato de roupa e essas coisas. Mas pronto, é giro, eu acho a graça, está fresquinho aqui dentro, para quem é friorente como eu vai ser uma coisa engraçada, mas está muito fixe. Viemos até cá acima, e olha, cheira mesmo a flor. Estamos no 11º andar. Tem piscina dos putos. A nossa piscina por acaso não é muito grande, mas chega. Pronto, viemos à parte do buffet. Eu vou comer uma paella porque, quem sabe, eu sou obcecada por isto. Eu escolhi o tipo uma jardineira. Tem bom aspecto? Não, não, tem bom aspecto. Vamos comer e olhem a vista. É. Malta, vai-me cair a boca. Aviso já se alguém apanhar este, usar alguma pasta fida e for comer tipo uma coisa que pareça paella, não deixem-me pôr uns pozinhos laranjas. Sério. Está super picado. Porque, entretanto, deixa-me dizer coisas do peixe. Existem estes papeizinhos que o Miguel está a ler. Isto deve ser diário, não é? É o diário. Então, que nos dizem tudo o que se vai passar naquele dia aqui no cruzeiro. Desde jantares, aulas de dança, tecas, jantares especiais, diz ali tudo. E é sempre bom aquilo, até dizem biologia, os horários que nós temos que cumprir. Portanto, é sempre bom passar pela recepção para ver o diário de bordo. E há em todas as línguas. Ele por acaso até virou calhas, mas estamos com o do português. Entretanto, já são 2 horas. Nós chegámos aqui, sei lá, 20 minutos antes. E pronto, já não podemos comer muito mais porque já fechou. Mas temos sempre restaurantes abertos pelo cruzeiro todo, portanto, se daqui a bocadinho nos der a fome, porque nós realmente, mesmo por pouco, vamos para outro restaurante qualquer. Porque de pizzas e cachorros quentes há assim, a toda. Estamos parados, tipo, já se vê ali a aguita e tal. Mas ainda, olha, Miguel. Miguel, estás preto. Ok, agora já tens uma luz. Ele está a ler aquilo. Entretanto, o barco só vai partir às 6:30. Como é que nós sabemos? Porque diz aqui. Podes continuar a ler. Mas aqui está a dizer. Pronto. Era estes coisinhos que eu estava a falar. Aqui. O que é aqui? Também não sei. Vamos descobrir. Uma mini casa de banho. Isto parece tipo uma casa bem portada. Ok. Isto é a casa de banho. Tem tudo. Saímos da casa de banho, estamos no quarto outra vez, cuidado com os garotos. E a vista é esta, pronto. Não temos uma varanda, mas temos uma janela, já não parece tão mal. Temos aqui, espelho e tal, no secretário. Falta-nos a outra mala, que há de me aparecer aqui, entretanto. Ali depois
vamos ver a aguinha, né? Acho que agora está parado. Camos, tais diários que eu estava a falar. São tão atentos. Trouxeram os portugueses. É, isto não sei o que é. Ah, é para pôr o cartão. Ah, então temos dois. Temos este cartão e temos o outro. Enfim. Isto é toalhas de praia. Adoro. Porquê é que nós trouxemos? Pronto, trouxemos, mas. Aqui estas. Isto é o quê? É o copo. Ai, ajuda-me. Como? Ah, é de lado. Ok, mini bate e umas Pringles. Pronto, não dá mal. Tens uma vodka. Miniatura. Que fofinho. Pronto, não dá mal. E aqui, deve ser o roupeiro, né? Presumo eu. Com muitas gavetas. Para sem abrir as coisas. Yeah. Aqui. Olha, temos aqui os coletes. Para o simulacro da seguir. Estão aqui em cima. E pronto. Não. Não. Não há cofre lá de nenhum. E pronto, este é o nosso quartinho. Aqui andamos à piscina. Vamos lá ver. O Miguel já está ali dentro. Vamos ver. Pronto, olha. Já está ali dentro. É desta água. Vamos lá, melhor os pezinhos. Bem, agora estamos por aqui. Isto é um bar de basicamente comida italiana. E nós viemos aqui à pizzazinha. E pronto, viemos tipo lanchar, porque aqui a bocado temos o simulacro. E hoje estou a ver que as minhas sardas estão todas a saltar, tipo na mar louca. Porquê? Porque a nossa mala ainda não chegou e eu não tenho. Eu não tenho que estar todo. Então estou a apanhar sol e ir à piscina, ainda por cima há alguém salgada, então a mim faz um bocado de confusão. Mas não tenho que estar todo. Portanto, as minhas chaves estão on fire. Mas já, vou comer agora. Ele foi buscar bebidas. Nós conseguimos aqui fazer um pack que não dá para fazer nas agências de viagem. Que foi o meu pack é sem bebidas alcoólicas e o dele é com bebidas alcoólicas. Vocês em cruzeiro conseguem fazer os dois separados, mas. Na agência, quando vocês pedem, têm que fazer os dois iguais. Imagina, eu que não bebo quase bebidas alcoólicas nenhumas, não achei necessidade de estar a pagar tanto, porque é tipo uma ou outra e sobrevivo bem sem isso, estar a pagar o mesmo que o Miguel. Portanto, decidimos não comprar e felizmente não comprámos, porque aqui no cruzeiro conseguimos um valor muito melhor. E pronto, e já agora podemos beber à vontade. Ele foi pedir um iced tea para mim, por exemplo. Já bebi águas, Coca-Cola e agora não altera nada o valor. Ele foi buscar um iced tea para mim e para ele foi buscar uma cerveja. E pronto, conseguimos ter packs diferentes com preços diferentes. E agora vou beber, porque a Anitta tem fome. The sound you just heard was a general emergency signal. Please proceed to your cabin and collect your life jacket, but do not put it on. Vamos! Vai haver um. Vamos morrer! Vamos fugir com os coletes. Vamos ao simulacro. Quando ouvimos estes barulhos, o que é que nós fazemos? Ficamos assim na boa. Pronto, já está. Já aprendemos a não nos afogar. Estamos a afastar-nos. Isto é bué assustador. Olha lá. Adeus, Veneza. Agora viemos jantar. Já temos sempre esta mesa reservada para nós. Pronto, ela é muito grande, portanto são capazes de vir bem mais gente. Ficar aqui. E é assim. Basicamente.
e vêm-nos servir, não é buffet, como na hora do almoço. E tal, o Miguel está a fazer. Para que conste, isto é uma sala até 17 anos. Mas pronto, como vê, não está cá ninguém. Só estamos cá nós. Tem aqui coisitas para os miúdos e depois aqui há mais dois jogos. Ao qual também estavam aqui, malta de 20 e tal anos para cima, mas pronto. Bom dia, olha. Já estamos na Croácia. Agora sim, bom dia para a pessoa. E olha, nós estamos a tomar o nosso pequeno almoço. Só para constatar que descanei. Estava uma caneta. Vou-vos mostrar só a nossa paisagem. Aqui está o Miguel a tomar o seu pequeno almoço. E olha, antigamente é isto. Pouco bonito, não é? Nessa altura. Uhum. Mas pronto, vamos lá ao nosso pequeno almoço neste café. Olha lá, estou a girar. Adoro. Aqui em Split nós não tivemos nenhuma excursão. Não deu. Para incluir, já estava tudo esgotado. Então estamos a ir a pé, à descoberta. Não conhecemos isto, não é? O nosso melhor amigo é o Google Maps. E vamos então à procura do que é por aqui. E nós queremos encontrar uma praia. Dizem que é tipo 7 minutos daqui, portanto. Vamos ver se encontramos. Tipo pontão, com uma coisinha para ir dentro de água, mas depois aquilo, tipo, as pessoas estão ali normais. Isto está muito fixe. E pronto, já parece um rato descabelado. Mas tivemos logo que ir à água, está um calor de 30 graus só de manhãzinha, se quiser, não é? São 11 da manhã, mas pronto. O Miguel ainda está na água, eu já vim para aqui porque vamos dar umas voltas para ver se conhecemos mais alguma coisa, porque também não temos muito tempo hoje aqui. E pronto, e é isto. A água não é quente, a água é fria, mas é boa, dá para entrar logo à primeira. Ou então é o calor que é tanto que dá. Gosto mesmo desta cena, disto parecer tipo uma piscina gigante. Mas pronto, está muito fixe. Depois tem ali muitos cafés, restaurantes. Tem tudo muito verde, acho isso bem giro. E pronto, viemos dar uma volta, mas estamos tipo num mundo sem fim. E isto é tudo assim, basicamente, com a decoração toda assim mais antiga. Isto é giro, tem um calor. Olha, ah, então giro. Vem optar por ter uma coisa desta de Lisboa. Pronto, é tipo um barzinho. E aqui, basicamente, tem a parte dos bares também. Novamente a arquitetura. E aqui temos a nossa aguicha e o nosso cruzeiro ali. Já estamos quase a ir. Estamos no final do dia. Estamos no final do dia, assim, de Split, e viemos aqui em cima, olhem aqui a cena do MSC. E com esta vista maravilhosa me despeço. Yeah. Porque vamos comer, também não vou com muita bateria, portanto, amanhã é um novo dia. Malta, já passa da meia-noite. Este é o estado de cada um, é sempre para casa. Para casa, não é para o quarto, é para casa. Toda cheia de dores.
malta, hoje é o dia que o cruzeiro está em andamento, ou seja, não vamos parar em nenhuma cidade. São agora perto de 5 da tarde, teve uma manhã tipo chuvosa. Não teve a chover, mas foi tipo aquele burritozinho. Então praticamente não aproveitámos nada, até porque mudou a hora. Na Grécia são mais 2 horas do que em Portugal. Nós esquecemos nesse pormenor. Então acordámos a achar que era a hora do pequeno almoço, já era a hora de almoçar. Barrámos com tipo com o nariz na porta do buffet de tirar de tomar o pequeno almoço. E eu sei que vocês não conhecem assim tão bem, mas eu detesto. Detesto tipo, acordar e almoçar. Eu tenho sempre que tomar um pequeno almoço. E hoje não tive esse direito, aliás, meu pequeno almoço foi um hambúrguer. Mas pronto, mas fui logo almoçar, mas como o tempo estava assim meio xoxo, nós acabámos por adormecer e acabámos tipo 4 da tarde. E agora estou aqui tipo na piscina. Está a ficar calor, mas ainda não está aquele tempo. Vamos para dentro de água. O Miguel está a jogar ping-pong com o pessoal ali que ele não conhece lá nenhuma, lembra-se? Ele diverte-se, então estou a tentar aqui apanhar uma corzinha. Já sei quando vou estar a trabalhar para estar fechada e nunca mais vejo sol. Portanto, estou aqui. Estava a ter uma aula de dança há bocadinho. Hoje é a noite comandante. Estou da pipi lá, não é? Malta, recebemos há bocadinho uma notícia que não sei se me está a deixar muito agradável. Que é, foi cancelada tipo a paragem em Santorini. E eu espero mesmo que seja tipo só amanhã que está cancelado e depois conseguirem trocar. Porque basicamente eu escolhi este cruzeiro só por causa de Santorini e Mico, né? E eu não acredito que não vou a Santorini. Mas impossível, paguei, né? E não foi pouco. Portanto, não sei. Daqui a bocadinho o Miguel ainda está ali na piscina. Já são 7 e tal da tarde. 7 e tal da tarde. E nós temos o jantar do comandante e essas tretas todas hoje. Mas antes disso, vamos ver se passamos ali na recepção para tentar perceber o que é que vamos fazer, porque ainda por cima nós tipo reservámos uma excursão que não é pelo MSC, nós reservámos à parte por uma empresa espanhola. Depois eu passo-vos tudo, porque o Estevam tem sido fantástico. Tem é que falar um bocadinho espanhol, mas pronto. Eles têm sido fantásticos, o preço não tem nada a ver, mas nós precisamos de o avisar. E rede é uma coisa que há pouquíssima aqui no meio do nada, né? Isto é só água por todo lado. Então não sei como é que vamos fazer, temos aqui um problema. Mas pronto, eu não sabia que isto era uma coisa que poderia acontecer. Portanto, quem está interessado em fazer um cruzeiro já sabe que muitas vezes isto pode sair um bocadinho furado. Então pronto, temos que ver. Entretanto vem um amiguito. Ele faz muitas amizades com espanhóis lá e pronto. E vamos ver se eu já vos digo alguma coisa. Este é o vídeo. Ele está-se pouco marimbando se vamos para Santorini ou não. La puerta y yo pidiendo cama porque se me reventaba la cabeza. Aqui é o teatro. Posso sempre fazer a reserva lá fora na maquinazinha. E pronto, nós vamos ver agora esta peça de teatro. Malta, entretanto já jantámos, já estivemos no teatro e agora estamos aqui no casino, o Miguel vai jogar. E entretanto já fomos à recepção e já nos disseram que afinal nós vamos a Santorini, só não vamos a Mykonos. Eu paguei para ir a Santorini e a Mykonos, o meu interesse neste cruzeiro era a Grécia, mas pronto, uma pessoa não pode fazer nada porque isto tem a ver com as condições do mar. Está muito complicado ir para Mykonos, está muito complicado, portanto não há nada a fazer. O que vou fazer é que nós íamos saltar em Santorini das 7 da manhã às 14 horas e agora vamos estar das 7 da manhã até às 20. E depois arrancamos para Itália, acho eu, sim. Mas pronto, basicamente ficou assim. E agora estamos aqui no casino, o Miguel está a jogar. Ontem ganhámos 2 raspadinhas e uma bebida bastante cara. E numa das raspadinhas ganhámos 10 euros, portanto não está mal.
E pronto, lá está ele no vício. Enquanto eu estou aqui a dar-vos assim algum feedback. Hoje, como eu vos disse, era a noite do... Ai, não se chama do comandante. Mas não está assim muita gente assim mesmo de gala. Portanto, eu sinto-me bem, eu estou com uma capãozinha preta e de sandálias. E estou-me a sentir bem. Porque é muito raro a pessoa que está aqui mesmo pipi. E estou de casaco, porque eu estive a dançar, o Miguel gravou um bocadinho. Estive numa aula de merengue e depois fiquei cheio de calor a transpirar, eu até tinha o cabelo solto e apanhei. E agora estava-me a dar o frio, então eu vesti o casaco. Ah, pronto, basicamente é isto. Agora é esperar e ver o que é que acontece mais esta noite. Eu queria ir à discoteca que descobri ontem, a discoteca. Mas não sei se o Miguel está muito nessa onda e eu sozinha também não vou. Mas quero ver o que é que ele decide. Depois eu digo, se eu for, basta. É uma da manhã. Ainda continuamos aqui no casino. E o barco está tipo só a abanar. Ele está a gozar comigo porque eu estou mal de porta. Disseste para eu gravar um enjoo, estou a gravar um enjoo. Sinto mesmo tipo isto assim. Não dá para gravar para vocês perceberem. Mas isto está tipo assustador. Se calhar aqui a folha vocês conseguem ver. Mexe. Está tipo como se fosse um baloiço. Horrível. Ninguém merece. Eu estou a mostrar pela coisinha. Ai, ninguém merece. Ao menos ficava rica, mas não é isso. Eu estou mesmo muito mal disposta, portanto eu até deixei lá o Miguel e vim para o quarto sozinha. E entretanto queria vos mostrar uma coisa, que é, eles todos os dias, eu não me lembro se vos disse isso ou não, mas eles todos os dias nos deixam aqui por baixo da porta o tal diário de bordo e as alterações. Neste caso, ele diz aqui a alteração que é de Split, navegação, Santorini, navegação novamente, Dubrovnik, Ancona e depois vamos novamente a Veneza. Exatamente, já retiraram Mykonos do itinerário. Pronto. E eles vão-nos sempre informando e têm o diário de bordo em cada língua. Portanto, eu vou ver qual é que é. Ah, estão aqui a falar das lanchas de Santorini. Nós fomos tirar. Nós somos o número 5, somos logo das primeiras. E nós temos que voltar para Santorini às 10 da noite. Olha, ainda por cima traçaram-nos dois papelinhos iguais, mas pronto, não faz mal. Eu queria saber se amanhã... Olha, amanhã há karaoke. Eles dizem estas informações todas aqui. E queria ver qual é que era a roupa especial da manhã. É a roupa casual. E agora estou um bocadinho mal disposta, né? Vou então trocar de roupa e vou dormir. E vou-vos só dizer que amei as sandálias que eu comprei na Primark. Para mim, as sandálias são, a nível de conforto, são as melhores, são as da Primark. Até hoje não tenho mesmo razões de queixa nenhuma, aguento a noite toda, porque eles têm um sistema almofadado fantástico. E pronto, dá para aguentar tudo. E bora dormir, que eu estou um pouquinho